simples criaturas, procuramos invocar-te, sempre-vinda, querida Mãe, Senhora do Salário. Como Isabel, também nós nos questionamos, dona do Senhor que vem ter conosco, a Mãe do nosso Deus. Estamos cheios de alegria, querida Mãe, sempre-vinda. Senhor nosso, construímos e dedicamos, entrai em nossos corações. Faz-nos verdadeiros discípulos, filhos teus, que nestes tempos que o eterno Pai nos dá a viver, sejamos verdadeiros sinais e instrumentos de misericórdia, do carinho, do cuidado, de uns para com os outros. Faz-nos, Mãe querida, verdadeira igreja, despertando com a esperança, sejamos construtores de uma nova humanidade, onde reine a justiça, a alegria, a paz. Seja bem-vinda, Senhora do Salário. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Neste dia que contemplamos São José, desta feira, meditamos nos dias dolorosos. No primeiro mistério, contemplamos e rezamos com Jesus na agonia do Jardim das Oliveiras. Jesus, no Jardim das Oliveiras, convida os discípulos a vigiarem e a orarem com ele. Ele quer convidar com eles, os seus amigos, companheiros do caminho, esta hora de angústia. Mas eles adoecem. Não são capazes de vigiar nem uma hora. E eu não reajo perante este convite de Jesus. Sou capaz de chorar com os que choram, de estar do seu lado quando eles mais precisam de mim. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Quem pouco se lembra, também pouco há de colher.
fiéis, mas quem se der com generosidade também colherá. O que semeio é eu, o que colho. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, e o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. A nossa salve. Rezar também por mim.
Ela visita-nos. Ela dá-nos muito amor. Ela está para caminhar convosco. Oxalá no dia da peregrinação, cada um de nós possa acompanhá-la, aquela que esteve alguns dias de uma forma mais festiva no vosso meio. Deixai que respire e expresse a minha alegria e o meu bom orgulho de trazer a mãe de Deus até junto de vós, aquela que eu considero, e no dizer de alguém, mais bela só no céu. E eu trouxe-a para estar no meio de nós, aquela que é a mulher mais bela, a que transmite maior doçura, a mãe da misericórdia, a mulher mais nobre da nossa história e da história do mundo. Agradeço mais uma vez o carinho com que nos acolhestes e, sobretudo, com que acolhestes a mãe de Deus. Aproveitai esta graça e ela está também em vós e não deixeis de construir esta onda de oração, de partilha, de proximidade com a mãe uns com os outros, para que nos sintamos a crescer até nos tornarmos, como diz São Paulo, à imagem e semelhança de Cristo, imitando a boa e a vida do Senhor. Viva Nossa Senhora! Viva!